Olá, boa tarde a todos. Eu sou a professora Cláudia Benedetti, gerente de produtos do AZ, e eu estou aqui para a gente conversar um pouquinho, bater um papo sobre alfabetização digital. Chega de perder aluno nos anos iniciais. Como é que a gente vai alfabetizar? E essa é uma das grandes questões, das grandes perguntas aí que atormenta, né, as escolas. É, durante o ano de 2020 e agora em 2021, depois de passado um ano de pandemia, né, das crianças terem passado por um ciclo do primeiro ano do ensino fundamental, estarem indo para o segundo ano e de nós termos também mais um ciclo se iniciando em meio ao ensino híbrido, ao ensino remoto, né, a esse momento aí de crise sanitária. Nós temos diferentes cenários e algumas projeções em relação a esses cenários. Temos aí uma análise do Banco Mundial, né, que o Banco Mundial nos traz, sobre algumas projeções para o Brasil das defasagens que nós teremos em relação à pandemia, né, os efeitos e os resultados da pandemia, da crise sanitária que nós vivemos hoje. Né, uma delas é justamente a estimativa, né, devido ao fechamento das escolas, ao ensino híbrido remoto, a estimativa de proficiência, né, do nível mínimo de proficiência esperado pelas crianças. Nós temos uma projeção muito alarmante, né, que é a projeção de entre 71%, né, e 77% com 13 meses de fechamento. Nós já estamos aí há mais de 13 meses fechados ou em ensino híbrido, então há uma preocupação muito grande em relação à questão dos resultados, e as escolas também estão sentindo na pele não só o processo de alfabetização, mas também a insatisfação dos familiares, a insatisfação dos pais e o sentimento, muitas vezes, né, de frustração, de não poder dar conta daquilo que está acontecendo, né? Algumas notícias nos trazem que a pandemia pode fazer com que mais de 70% das crianças do Brasil não aprendam a ler neste ano ou nesses 2 anos que se seguem, já estamos no segundo ano de crise sanitária. E como nós vamos fazer, como nós vamos superar essa crise, né? Superar esse estado? Eu trouxe aí algumas pinceladas, né, para vocês. A atual pandemia afastou as crianças das escolas e da alfabetização na fase fundamental do seu processo de escolarização. Os professores devem orientar também os pais a apoiar as crianças na aprendizagem à distância e a presença do alfabetizador muito dificilmente pode ser substituída por um adulto não formado para essa ação educativa. Essas são algumas ideias que eu trouxe aqui para vocês, para que a gente reflita sobre elas e dê prosseguimento à nossa grande pergunta de como alfabetizar em meio à pandemia e, mais do que isso, né? Como garantir que o processo que a minha escola está efetivamente alfabetizando? Nós temos, como eu disse, diferentes cenários. Durante o período aí da pandemia, a realidade é diferente para várias escolas, escolas que estão em ensino híbrido, escolas que vão, voltam, né? Mas o desafio é o mesmo, né? O desafio é comum a todas as escolas, que é o letramento. E do letramento e da alfabetização. Essa é, sem dúvida, né, uma das etapas, não uma, né, mas a etapa mais importante do processo de escolarização, né, é aquela etapa que vai definir a vida escolar num sentido de condicionar, né, de muitas vezes, inclusive, dependendo da situação, determinar, né, o futuro escolar daquela criança, daquele jovem estudante, e depois desse jovem estudante ali no ensino médio, né, e posteriormente na universidade. Mais do que isso também, nós vivemos em um mundo em que a alfabetização, ela é, né, o nosso mundo é um mundo letrado, né, é um mundo das letras, das palavras, dos significados, em que isso é muito importante. Então, faz parte da construção da cidadania ser, estar e se desenvolver a alfabetização. Então, a dúvida, né, que nós temos aí o que tem mais impactado o processo de retenção nos anos iniciais é justamente o que que a gente vai fazer diante disso. E uma das respostas, né, que nós temos para essa dúvida é justamente esse elo, né,
que é o grande elo da escola, né, do espaço escolar, que é a relação entre a família e a escola. E nós incluímos nesse processo as soluções digitais. Então, há aí muitas discussões, né, muitos processos. Desculpa. Muitos processos e estudos sobre o processo de alfabetização e as soluções digitais, a exposição das crianças, né, aos meios digitais, e nós vivenciamos isso de maneira muito forçada, né, nesse momento de pandemia, em que nós não tínhamos outra escolha, né, a não ser estarmos atentos à relação das crianças com o processo de digitalização, né? Digitalização no sentido de contato com o digital, contato com o tablet, com o celular, com o computador. Então, como nós vamos fazer isso diante de um processo sistematizado? Pensando na alfabetização, né? Ela é um processo que depende muito da mediação de um adulto especialista, né? Não é um processo, a criança ela ainda não tem a autonomia do estudo. Essas habilidades, essas competências ainda estão em desenvolvimento, mesmo porque ela ainda está aprendendo a ler, aprendendo a escrever. Então, a alfabetização precisa da mediação de um adulto especialista e precisa de um programa estruturado e também baseado em evidências. Então, olha só tudo que nós temos, né, e que precisamos para garantir o processo de alfabetização: uma estruturação, né, nós temos aí a BNCC. Né? Os campos de atuação, no caso da alfabetização, precisamos também de um mediador especializado, formado, que é o professor, e de evidências, que é o processo de desenvolvimento do processo de letramento, de alfabetização, que são os registros, né? As evidências desse processo, que os pais querem ver, que os professores precisam ter contato para poder, inclusive, avaliar esse processo. E como é que a gente vai fazer isso, né? Como é que nós vamos garantir esse processo em um momento de educação híbrida, em que a aprendizagem ocorre em meio ao distanciamento, né? Como eu, professor, que estou aqui na minha casa muitas vezes, ou em um espaço escolar, tenho parte dos meus alunos em casa, parte dos meus alunos na escola, ou todos os meus alunos em casa. Então, como que isso vai acontecer? Como eu vou poder garantir? E aí há um pilar muito importante, né, nesse tripé, que é essa relação do trabalho conjunto entre escola e família. Então, nesse ponto, né, é preciso que a família confie muito na escola. A família já confia, né? A gente já tem uma relação de confiança na escola quando nós colocamos, né, escolhemos uma escola. E colocamos nossos filhos em uma determinada escola porque acreditamos que aquela escola possui as condições e as soluções necessárias para garantir o aprendizado do meu filho. Então, há uma relação de confiança no momento em que eu coloco uma criança, um jovem, em uma escola. Mas essa relação de confiança foi muito abalada, né? Nesse processo de pandemia. Como é que eu recupero essa relação de confiança? Como é que eu consigo, né, fazer com que essa relação se estabeleça, porque os educadores, eles estão tecnicamente preparados para alfabetizar os alunos, né? Eles são capazes de assumir esse processo de alfabetização. Muitos pais perceberam justamente isso, por isso os grandes ruídos e os grandes processos que aconteceram ali, principalmente naquele momento inicial da pandemia, né, em que as escolas ainda não sabiam como agir. Nós temos casos de escolas que ainda estão sofrendo, né, e não sabem como agir, né, isso existe, a gente tem contato com escolas todos os dias, né, escolas que usam ainda métodos que, esse é o grande problema também, né, a gente quer resolver problemas, né, os diferentes com as mesmas soluções que a gente utilizava anteriormente, isso não é possível, né, e os pais perceberam que há muitos desafios, né, que a pandemia trouxe esses desafios para a escola. E perceberam também, né, que o processo de alfabetização e de ensino, né, que alfabetizar não é só aprender letra, aprender palavra, né, é um processo complexo. É um processo, como a gente já colocou aqui, que é metodologicamente estruturado, né? Então, por isso que é muito importante a escola confiar, né, e a família confiar
na escola. Isso é fundamental. E aí, como é que a gente faz isso, né? É por WhatsApp que a gente faz isso? Não, não é por WhatsApp, né? A gente vivenciou várias situações aí de escolas, né, que usam o WhatsApp como sua principal ferramenta de comunicação. Só que o WhatsApp, ele não é por exemplo, estou dando um exemplo do WhatsApp aqui, né, mas existem outras ferramentas aí que não são as melhores soluções, mas é preciso aperfeiçoar a comunicação. Esse é o principal ponto, né? O aperfeiçoamento da comunicação entre os sujeitos envolvidos no processo de alfabetização. Eu preciso de soluções, né? E aí eu estou falando sim de soluções digitais, sistematizadas, estruturadas, que agilizem a comunicação, que facilitem a troca de informações de forma muito rápida, né? Que evidencie, que traga evidências desses registros, seja do aluno que está lá no momento híbrido, que está lá na escola, para o pai, seja do pai para o professor acompanhar o processo de desenvolvimento desse aluno, né? É preciso facilitar essa troca de informações, né? Essas evidências, elas precisam ter um histórico, preciso constituir um portfólio, né? Uma espécie de portfólio de desenvolvimento desse relacionamento com a escola, entre escola e familiares. Isso é algo imprescindível nesse momento, né? Nós tivemos as experiências das soluções digitais de comunicação que foram imediatamente implantadas e que trouxeram resultados incríveis, principalmente no processo de retenção, né, dos alunos, porque os pais se sentiram confiança, né, sentiram que eles estavam em um ambiente seguro, em um processo seguro, em um processo de comunicação controlado, né, com usuário, com senha, em que aquelas imagens, aquelas fotos, porque eu estou enviando fotos do meu filho, eu estou enviando imagens do meu filho, então, tudo aquilo estava em um espaço, em um ambiente controlado, né, da solução digital. E nós temos soluções digitais de comunicação família e escola que podem auxiliar sobremaneira e com baixo investimento, pelo ganho, né, pelo valor que isso traz para a escola, para a relação da escola-família e para o processo de aprendizagem, principalmente do aluno, né, o custo é extremamente baixo. É a garantia de que os familiares vão estar mais seguros, vão estar mais confiantes, né, no trabalho da escola. Eu costumo falar, né, e trazer um exemplo de uma colega minha que ela estava insatisfeitíssima, né, o ano passado, com a escola. Ela chegou, me ligou desesperada, porque ela sabe que eu trabalho justamente com educação básica, com anos iniciais, e o filho dela está no primeiro ano do ensino fundamental. E ela me ligou desesperada: Cláudia, meu filho, eu vou tirar ele da escola, porque ele não está aprendendo a ler, ele não está aprendendo a escrever, né? Falei, mas o que que está acontecendo? Se não, a escola passou uma atividade e disse que ele tinha que fazer tal coisa, tinha que fazer uma receita, né? E eu fui fazer essa receita com ele. Aí eu peguei e acabei escrevendo a receita para ele, peguei e escrevi a receita para ele, entreguei a receita. Mas eu senti que ele não aprendeu nada, porque fui eu que fiz, né? O que faltou aí? Faltou comunicação, né? Faltou a escola explicar o que era para ser feito, né? Então a escola também precisa estar preparada para esse processo de estruturação, para auxiliar os pais nesse processo de comunicação. Eu não vou enviar uma atividade por WhatsApp e dizer: olha, faz, criança, né? E da mesma forma, para o pai realizar aquela atividade como se o pai fosse um especialista, como ele se ele soubesse o que fazer. Quando eu expliquei para ela: olha, é para fazer uma receita, então pega as coisas, né? Pega as coisas da receita, senta com ele, né? Uma receita de quê? De bolo de caneca? Vai lá, senta com ele, faz a receita. Ah, o que que é isso? É farinha. Farinha começa com quê? Com F. Ah, vamos escrever a letra F. Como é que escreve? Então você vai lá, escreve farinha, lê com ele a palavra, dê alguns exemplos para ela. Só um carro passando aqui, gente, desculpa. Dê alguns exemplos para ela e você
Eu dei alguns exemplos para ela e ela simplesmente falou assim: Nossa, mas não me explicaram nada disso, mas não me disseram que era necessário nada disso para poder desenvolver essa atividade. Falaram, pega e faz uma receita. Então, são essas questões, né? Esse processo de comunicação, que inclusive as soluções permitem, né, em que eu envie uma instrução detalhada para o pai de como ele deve fazer, de como ele pode proceder. E eu envio essa solução para que os pais depois me devolvam o resultado, me devolvam as evidências. Então, tudo isso faz parte desse processo de comunicação família-escola. A escola também precisa estar preparada pedagogicamente, né? E o que que significa isso? É preciso uma plataforma de aprendizagem estruturada, com recursos didáticos, com recursos pedagógicos, soluções que permitam o desenvolvimento das habilidades, estamos falando de alfabetização, né? Das habilidades de alfabetização, como os games, como os jogos educacionais, por exemplo, né? Então, significa que se eu tiver um jogo, eu vou lá e coloco na mão da criança e pronto, a criança vai conseguir se alfabetizar sozinha. Eu também preciso entender que não é assim, né? De maneira nenhuma, de forma alguma. Mesmo porque um game de alfabetização, um jogo de alfabetização, ele também, né, da mesma forma que há uma estrutura e um processo, né, pedagógico por trás de qualquer conteúdo educacional, o jogo de alfabetização também é planejado e estruturado a partir de concepções científicas, né? De processos que são estudados, concepções de alfabetização, de neurociência, da linguística, né? Da pedagogia, que estruturaram aquele jogo e possibilitaram o seu desenvolvimento. Então, quando a gente fala de jogos digitais, quando a gente fala de plataformas, gamificadas, por exemplo, cada desafio de aprendizagem possui aí um ou mais objetivos relacionados à BNCC, né? Os campos de atuação, as habilidades, né? E, além do mais, lembra que eu falei das evidências de aprendizagem? Existem também as evidências, os jogos, né? Essas plataformas, as plataformas gamificadas, os jogos digitais produzem evidências de aprendizagem. Dashboards de resultados. Eu consigo entender como meu aluno, como minha turma, enquanto professor, né, enquanto quem está avaliando a aprendizagem, eu consigo entender como ele está se desenvolvendo, quais jogos ele acertou, né, quais ele errou, quais eram as habilidades que estavam previstas para serem desenvolvidas naqueles jogos. Então, o desempenho do meu aluno, eu consigo estabelecer e consigo visualizar, não só eu, professor, mas o familiar, né? O pai, a mãe, o responsável por aquela criança, também consegue visualizar e ter noção do desenvolvimento do aluno, ter a visibilidade, o evidenciamento do aprendizado, né? Isso é muito importante, né? Não é só um jogo. Né? Não é só a exposição ao digital, é um jogo e é uma exposição qualitativa, né? Mais do que exposição, é o desenvolvimento dessas habilidades da BNCC. Os jogos estão, então, preparados para gerar as evidências de aprendizagem, né? E permitem a intervenção, a mediação de um adulto especialista, professor, por exemplo, ou do pai, né? Então, esses resultados, esses relatórios, os professores podem designar jogos específicos. Então, se eu percebo que um determinado aluno teve um desempenho baixo num jogo que avalia uma determinada habilidade de reconhecimento de letra, de reconhecimento de fonemas, por exemplo, eu, enquanto professor, consigo personalizar, né? Eu consigo destinar aquele determinado aluno jogos que desenvolvam aquela habilidade em que ele precisa, né, de um apoio para ser desenvolvida. Ou então eu posso fazer uma análise da turma como um todo, e aí eu percebo que em determinada habilidade a minha turma está precisando de apoio. E eu vou lá e
Seleciono missões e destino missões com habilidades que vão apoiar o desenvolvimento daquela habilidade que eu entendi que a turma está com baixo desempenho, né? Ou está tendo dificuldades no processo de desenvolvimento. Então, jogo de alfabetização, game de alfabetização, não é só jogo de reconhecimento de letra, de fonema, né? Isso não é muito diferente. Tomar uma aguinha, gente. Isso não é muito diferente do que acontece, por exemplo, na sala de aula física, né? Em que o professor está ali a todo momento avaliando, né, os níveis de aprendizagem do aluno, promovendo atividades que vão auxiliar o desenvolvimento das competências, das habilidades, né, das competências leitoras, das habilidades de escrita, por exemplo, né? Mas eu estou fazendo isso pela mediação de um jogo, de uma plataforma, eu estou recebendo resultados imediatos. Então, meu aluno acabou de realizar um jogo, eu já sei qual é o resultado de desempenho dele, em qual habilidade ele precisa de auxílio, em qual habilidade ele está se desenvolvendo, e aí eu posso, por exemplo, desafiá-lo a outras habilidades que estão previstas ali dentro do meu currículo, né? Dentro do meu planejamento. Então, tudo isso faz parte de uma solução digital gamificada, né? O processo de alfabetização, ele por meio de soluções digitais, ele traz, né, outros elementos que potencializam o processo de aprendizagem, né? Que auxiliam não só o processo, mas que também potencializam esse processo, que permitem ir além, que permitem lançar desafios e, inclusive, acompanhar os resultados de aprendizagem. E, além disso, como a gente já disse, né, a participação da família é muito importante nesse processo. Os familiares podem jogar, né, esses jogos. O jogo é um jogo que está disponível ali no aplicativo, no celular, então o familiar pode jogar junto com a criança, pode acompanhar o resultado também do desenvolvimento. A gamificação, ela vai estimular a criança a vencer novos desafios, né? A refletir sobre suas hipóteses, vai lançar novas missões, vai dar medalhas, ganhos, né, para as crianças, coisas que estimulam o processo de aprendizagem. Eu estou falando aqui, mas eu vou mostrar para vocês o vídeo de uma escola que passou a utilizar e o depoimento dos pais, dos familiares da escola e dos alunos sobre os jogos. Vou passar aqui para vocês um videozinho curtinho com alguns depoimentos para vocês verem como funciona e como isso realmente acontece, como efetivamente as plataformas gamificadas, né, os jogos auxiliam e potencializam o processo de aprendizagem, de alfabetização. Vamos lá? Deixa eu só colocar aqui o play. Amei esse Educacross agora da língua portuguesa. Eu acho que vai ajudar muito, muito, muito ele. Você pode ver aí no vídeo, né? Ele conseguindo ler assim as palavrinhas, porque assim o José tá com bastante dificuldade ainda, sabe? De acompanhar, né, a leitura. E eu tenho treinado com ele em casa, sabe? Pego o livrinho, pego aqueles que você deu, Qual é a né? próxima? E tenho, assim, forçado ele a ler um pouco, porque ele tá até assim, eu falo que parece que com preguiça, sabe? A hora que fala que vai ter que ler, ele já desiste, né? Ele não quer. Então, na hora do jogo, eu achei muito legal, porque aí ou ele vai ter que se esforçar para ler, ou ele não consegue o jogo, né? E, ai, mas eu achei muito legal. Tem o som de U, mel. Onde está escrito mel? Procura a letrinha M aí. Isso, vê se tem escrito mel aí. Muito bem, agora a próxima. Começa com a letrinha A. Dois R's, Rô. Quando o Z está no final da palavrinha, tem o som de S. Arroz. Viu? Você gostou do nosso jogo de língua portuguesa? Qual foi o jogo que você mais gostou?
são aqueles do alfabeto no espaço? Legal, então. E aí, Otávio? E esse foi o jogo que você mais gostou? Que nota que você dá para o nosso jogo? De 0 a 10? Muito bem, Otávio. Gostaram das missões? E o que vocês conseguiram aprender com essas missões? Ou melhorar? Deu para recordar toda a questão de alfabeto, né, pessoal? E de sequência do alfabeto, né? Gostaram da parte de formar palavras? É! Agora me fala uma coisa. E uma nota de 0 a 10? E aí, Maria, o que você achou do jogo de língua portuguesa do EducaCross? É novo. E você gostou bastante desse jogo? O que você aprendeu com esse jogo de língua portuguesa? Aprendi as letras, aprendi também palavras. Muito bem. Com que letra começa a palavra batata? Então, escorre seu dedinho nas letrinhas aí. Bom, gente, vou deixar vocês com a última fofura. Essa é uma forma, né? As plataformas gamificadas, os jogos, né, trazem para as crianças esses desafios, né? As crianças ficam empolgadas, elas querem vencer o desafio, elas querem vencer o jogo, né? Elas querem terminar aquela missão, porque ali elas estão, no momento que elas estão decifrando o código da escrita, né, elas estão cumprindo as missões, né? Então, essas atividades, elas permitem, né, esse estímulo. E, além disso, tudo isso que vocês estão vendo aí, né, esses joguinhos, estão gerando evidências de aprendizagem que depois o professor, o pai, né, o familiar, o responsável, pode ver, né, qual foi o desempenho da criança no cumprimento da missão. Tanto nesse momento de desenvolvimento mesmo, quanto depois a criança jogando sozinha algumas missões, tá? Então, é muito importante que a escola, né, e os familiares estejam alinhados nesse processo, né? Os games, eles podem ser disparadores de alguma ação. Temos vários jogos que são parlendas, músicas populares, em que a escola pode trabalhar antes essas referências textuais, de gêneros textuais, de músicas, de canções, e depois indicar os jogos, né, como recurso para desenvolver as habilidades que foram apresentadas ali naquele momento lúdico da canção, da música, da parlenda, né? Então é muito importante que essa estruturação existe, mas também que ela esteja integrada às soluções, aos conteúdos que já estejam, que façam parte aí da escola, né? E essas iniciativas vão mostrar, né? E elas mostram para a gente, estão mostrando, como vocês viram aí, né, no depoimento da mãe, no início do vídeo, na empolgação das crianças, né, que a educação híbrida, quando planejada, quando estruturada, né, que a gamificação, quando há um objetivo, quando gera evidências, quando ela está sistematizada e a alfabetização apoiada por essas soluções, elas geram efetivamente a aprendizagem, né? E são uma poderosa aliada nesse processo de alfabetização. E no meio da crise, em meio à crise sanitária, né, a gente precisa ter essa disposição, a gente precisa ter essa ação inovadora,
né, de inovar, essa coragem de inovar, sempre com esse pacto de confiança entre família, escola, para garantir a aprendizagem do aluno, né? O problema, ele vai existir, ele existe, a gente precisa encarar essa questão de frente, né, em relação à retenção, né, não somente com esse intuito de reter alunos, mas também com compromisso com a educação como um todo, né, e com essa geração que pode sofrer danos irreparáveis em virtude, né, do processo de alfabetização em meio à pandemia. Então, uma das nossas soluções, né, é justamente essa, aliar soluções digitais junto ao processo de alfabetização e letramento. Eu fico por aqui. Muito obrigada pelo espaço.